deixe que o dinheiro te impeça de planejar. Esse vai ser o papo do dia de hoje. Você que não é inscrito no nosso canal, inscreva-se, ative o sininho e continue a acompanhar todas as nossas programações. People, sabe por que que até hoje nós ainda temos um pensamento de pobre? Porque o pobre, ele não sabe planejar. Porque ele não entendeu que o seu pai é o dono da terra e o dono de toda a fonte de riqueza que a terra pode gerar. Isso leva-nos a um ponto, a não ter fé. E quem não tem fé, depende que o dinheiro chegue para que ele comece a fazer planos. Daí ele espera que consiga um grande emprego ou que ganhe na loteria para começar a pensar: agora eu vou comprar um carro, vou comprar uma nova casa, vou abrir uma nova empresa. E quando o dinheiro vem na ausência de planos, ele começa a te dominar. Por quê? Porque o dinheiro chegou e ele não sabe aonde vai ficar. Porque você não lhe deu um destino. Aqueles que têm planos, eles já sabem que quando cair uma quantia na minha conta, eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo, e começa a trabalhar mesmo que o dinheiro ainda não tenha chegado, porque sabe que eu tô dentro da terra que o meu pai criou. E é o meu pai quem vai me proporcionar todas as coisas. Então eu ando, eu caminho. Eu não fico cabisbaixo porque não tem dinheiro. Eu não deixo de trabalhar porque ainda não tem dinheiro. Porque quem não dá um destino ao dinheiro antes que ele chegue, o dinheiro domina quando ele aparece. Esse foi o papo do dia de hoje. Se você que não é inscrito no nosso canal, inscreva-se, ative o sininho e continue a acompanhar todas as nossas programações. Um beijo. E a paz do Senhor te guarde. Tchau.